Sonora Brunão. Brunão, queria primeiramente que a gente não teve nem aquele tempo de se apresentar. Tu já chegou já, o carro já foi andando, já foi logo para a arena, para os jogos. Queria que você se apresentasse para a torcida boliviana, que já lhe conhece também, já fez dois jogos pela Bolívia querida. Fala um pouco da sua característica. Bom, primeiro eu quero agradecer, né, pela oportunidade de estar aqui na equipe da proporção que é o Sampaio Corrêa. A torcida me abraçou desde o início, apesar de a gente não ter tido contato ainda tão próximo, como você disse, já cheguei com o carro andando, jogo, né, tudo muito rápido. Mas futebol é isso, futebol é adaptação rápida, futebol é dinâmico e eu espero dar muita alegria para essa torcida. Tá certo. Bruno, agora já falando de jogo, que é já da Série C, seria diante do Caxias, aí teve o jogo foi adiado. E aí eu queria saber de você, como é que se prepara agora para esse jogo, sem saber ainda numa data, a gente não sabe se vai jogar fora logo, se vai esperar o jogo para jogar em casa, tá tudo indefinido ainda. Mas como é que é para fazer para se preparar para um grande jogo desse, que o Sampaio Corrêa precisa vencer para mostrar sua força dentro da competição? Bom, se a gente for analisar esse cancelamento, esportivamente falando, foi bom, porque vai nos dar tempo de recuperar todos os jogadores, atletas que estão no DM, né? Então a gente vai ter tempo para treinar, para ajustar aquilo que precisa ser ajustado, né? Que o Thiago vem nos ajudando muito no dia a dia. Então a gente espera fazer grandes jogos nesse retorno, né? Quando for definido as datas, e trazer a vitória, que é o que o grupo está precisando para elevar a confiança novamente.